E se tem alguém assistindo a gente agora que tá lá perdido, no fundo do poço, sem saída, pô, parece ser Universal, né? Falando agora aqui, você viu? Virou o Pastor Mike. Pastor Mike com vocês. Mas se você tá aí assistindo a gente, se você tá passando por um momento muito difícil, tá com a vida ruim, tá na situação de usar drogas, perdido, sem rumo, né? Não tá dando nem orgulho, nem pra sua mãe, nem pra sua família, o que que você tem que dizer pra essa pessoa? Porque se você conseguiu mudar a vida, você é melhor que ninguém, é. Pelo contrário, eu sou pior do que muita gente. Se você conseguiu mudar, é plausível qualquer outra pessoa também Ô mudar, né? Mike, eu volto lá no início da minha fala. Apesar de eu ter falado muito, eu tenho essa facilidade de voltar nos pontos. Vontade. Eu posso fazer o discurso mais lindo para você aqui agora. Eu posso falar das filosofias de Jung, de Freud. Eu posso citar Jesus Cristo. Eu posso citar quem você quiser. Se você que está ouvindo não bater no peito e falar assim, é por mim. Primeiro tem que ser por você. Eu penso que você não vem na Terra para ser uma ameba, para ser um merda, um fracassado, um zé ninguém. Eu penso que todo ser humano, ele veio à Terra, irmão. Ele tem que desbravar esse lugar, ele tem que dominar esse lugar. Tem muita coisa boa. Você já viajou o mundo, eu já viajei o mundo. Tem muita coisa boa. Tem. Sabe, existe a teoria da caverna de Platão, que existia uma família que vivia dentro de uma caverna. E essa família nasceu ali, foi criada ali, mas era uma caverna grande. Então a sociedade se desenvolveu dentro dessa caverna. Até que um dia um dos meninos lá sai da caverna, foi rompendo os limites, foi acreditando que nada aconteceria com ele, foi andando, foi andando, foi andando. E esse jovem sai dessa caverna. E ele descobre que tinha vida fora da caverna. Então, o que eu quero te falar é que tem vida fora desse vício seu, tem vida fora dessa dor sua. So don't leave me alone.